Olá pessoal, quem fala é o Anderson. Estou de volta aqui com a Yakasha. A caixa no ponto onde que eu parei, né? Pelo que falei no vídeo passado, né? Bom, quem viu o vídeo passado, né? Também que continuei falando com os outros alunos, né? Batendo papo, né? Tô tentando turmar com eles, né? Tá, querendo ver o vídeo passado, veja de vez aqui, né? Lembrando, como sempre, deixe seu comentário, se inscreva para quem não é inscrito, me segue nas redes sociais. Então vamos lá, né? Para mais história. Eita! Pode ir? Sim, já conversou com todo mundo, né? Cuidar pra não multar o microfone aqui, né? A aula acabou. Bem, vou indo. Até mais! Bem, hora dos de sempre. Assim que comecei em direção ao meu destino, algo me fez parar no meu caminho. Ah! Aqueles mim. Senhor! Onde você vai, senhor? Você não pode ir, né, senhor? Ah, são vocês? Desculpe, mas estou com pressa. Essa é a primeira vez que nos vemos? Não é. É? Não é a primeira. Primeira, talvez. Que resposta mais vaga. Tem que prestar bem atenção, tem uma diferença entre um e o outro. Não, mas se o tempo retrocedeu, então deveria ser a primeira vez que vi essas crianças. Só isso implica que elas mantiveram suas memórias, então. Ei, vou. Hã? É, só essas duas. Enquanto eu pensava, as crianças voltaram a desaparecer como antes. Sério, qual é a deles? São Yaya Kashi, né? Pip! Preciso me apressar. Pra onde você está indo, meu filho? Quem é essa criatura? Você de novo, anjo? O homem usando uma máscara de raposa e um uniforme de policial falou comigo com um suspiro. Ei, Azazil? Como de costume, deixe-me investigar um pouco. Não vejo a velha como você hoje. O que é um assunto urgente. No meio tempo, escreva algo para me dar permissão para entrar nos arquivos. Mesmo que eu não já tenha sido um de nós, você deveria seguir o procedimento. Não posso gastar um dos favores que ganhei enquanto estava ativo? Tenho um 64 para usar. Ah, tá. Já entendi. Entra, faz tuas coisas e depois vaza. Ah, que homem de mente fechada. Bata a cabeça num bloco de tofu e morra. Credo, velho. Droga. Que dia azarado. Ei, só estava falando comigo mesmo. Não se preocupe. Ah, tá. Eu também digo a mesma coisa. Ah, tá. Bem, estou entrando, então. Ai, ai. Esses arquivos eram onde a polícia mantinha seus registros de qualquer incidente anteriores. Além de jornais públicos, também mantém um tipo de informação que é suprimida do público. Estou procurando casos dos últimos anos em que alunos em torno dessa idade tiveram uma doença grave ou morreram. Seria mais rápido se fosse pudesse trazer direto para mim. Não abuso da sorte. Nem era para você estar aqui. É. Além disso, mais da metade deles tem um nome, os nomes editados. Atrás daqui sim. Mas nem mesmo eu irei te ajudar sem uma palavra aos meus superiores. Imaginei. Considerando isso, ainda há muitos casos secretos por aqui. Você não pode mandar apenas com palavras bonitas. É. Seria muito mais rápido se esses arquivos tivessem nomes. Se for esse o caso, você pode me dizer os nomes daqueles que quer encontrar. Não vou dizer que sei tudo, mas acredito que tenho controle sobre, pelo menos, os materiais daqui.
Você ainda passa seus dias lendo tudo isso? É útil em momentos como este. Será que mataria você me elogiar em vez disso? O tempo que você gasta lendo materiais é tempo gasto negligenciando seus deveres. Mas de qualquer maneira, é uma corrida contra o tempo. São 12. Vou listar todos eles. 12? Isso é bastante. Não pergunte minhas razões. Não tenho tempo para explicar. Entendido. Depois de listar os nomes de todos os alunos, Osagile vasculhou os arquivos em silêncio. Então ele voltou para mim com um único pacote de papéis. Esse é o único que parecia familiar. Alguém se afogou no rio e ficando em estado crítico? Sim, o nome das crianças era Riku Takasou. Entendo. Então, pera. Esse artigo é de 6 anos atrás? Sim, disse que ele tinha 8 anos na época. Como as crianças crescem rápido, mas certamente dá para saber a diferença entre uma criança de 8 e uma de 14 anos. 14? Isso seria forçar a barra. Bem, ainda pode ser uma pista. Aliás, sim. Não sobrou muita informação aqui. Mas ouvi dizer que acontece algo relacionado ao conglomerado Tupica. Pode haver alguma coisa naquela sala trancada lá, mas não tem autoridade para abri-la. Entendo. E além do quase afogamento que te mostrei, sei que já ouvi alguns nomes antes. Mesmo? Sim, sinto que havia algo assim, mas tenho que verificar para ter certeza. Bem, também estou curioso. Mas primeiro irei procurar casos de doenças graves. Vou ajudar. Tá ajudando, mas não tem muita amizade com essa gíria aí. Parece que é isso. Mesmo assim, mesmo reduzindo tanto, com certeza há muitos incidentes. O suficiente para eu ficar fora o dia todo, às vezes. São muitos acidentes, mas suicídios têm sido um problema nos últimos anos. Que duro. Você conhece algum incidente envolvendo gêmeos em torno de 5 anos? Um menino e uma menina? Esse é um escopo bizarramente específico. Gêmeos são raros, mas não sei se nenhum caso recente em que alguém adoeceu morreu. Ou morreu, né? Não. Sim, tudo bem. Esses são mais importantes mesmo. Mas aposto que minhas anotações vão desaparecer amanhã. Então é melhor memorizar o máximo que puder. Como assim? Ignora. Se encontrar qualquer informação relacionada a esses nomes familiares, vou enviá-la depois. Dentro de um dia seria melhor jogar todas as informações que descobri para mim assim que as vir. Por que está tão apressado? Muitas coisas estão rolando, ok? Se insiste, não investigarei profundamente. As coisas que você faz, então, num nível em que nunca ousaria nos intrometer de qualquer maneira. Você tem um talento maravilhoso para saber que é o que é, sabia? Me desculpe invadir. Até mais. Ok, voltei. Então parece mais obediente do que eu esperava. Isso é porque eu estava de olho neles. Quer dizer, duvido que alguém de nós ousaria tentar causar um rebuliço numa situação como esta. O que o senhor está fazendo, professor? Procurando incidentes dos últimos anos que crianças em torno da idade de vocês ficaram doentes ou foram consideradas mortas. Entendo, você mencionou que um Ayakashi não cresce porque seu corpo está morto? Isso mesmo. Mas antes disso, o que é esta coisa? Ah, é o clone dele. Ah, esse é o espantalho que tomou seu lugar, Yui. São iguais. Iguais? Olha, os outros professores passaram por aqui algumas vezes e não perceberam. Não creio. Então, e agora? Simplificando, vamos procurar o Iakashi. Procurar o Ayakashi? Então, como vamos identificar o Ayakashi entre nós? A maneira de parar um Ayakashi é identificar sua causa de morte, certo?
precisamente. Juntando pelos palpites fundamentados, descobriremos a causa da morte. Isso parece meio difícil. É uma situação complicada, com certeza. Porque não é só quem é o culpado e como ele morreu. Todo o resto também é ambíguo. Mas precisamos identificá-los hoje? Ou alguém vai morrer? Seu Ionara, se não pudermos identificá-lo, nesse caso, até eu vou ter dificuldade em lidar. De acordo com o Roku, parece que o Ayakashi veio para essa sala. Então, estou pensando em passar a noite aqui. Se eu conseguir avistar, devo ser capaz de suprimi-lo com alguns métodos mais rudes. Métodos rudes? Bem, então seria uma perda de tempo continuar tagarelando sobre coisas tediosas. Vamos fazer um julgamento. É tipo o negócio que você tenta encontrar quem quebrou um vaso ou quem derramou a tinta? É perfeito, certo? Estamos procurando um culpado agora. Embora eu saiba que você adora usar palavras mais elaboradas para essas coisas, Yoi. Rude, há uma grande quantidade de amantes de travessuras nessa classe. Bem, crianças têm mais energia do que qualquer um, certo? As janelas parecem dessas da escola, são muito quebradiças. Não, Zero, você aqui é forte demais. Acho que esse formato é bastante fácil de entender. Então, como presidente da classe, dirigirei o julgamento como de costume. Ei, Yeozinho, eu que vou dirigir isso aqui hoje. Hã? Você, Rokuro? Por quê? Pense bem, Yakashima. Quem é o mais suspeito da classe, mas o mais inocente agora? Não há necessidade de qualquer consideração profunda. Se ele é a vítima, o senhor Rokuro, correto? Isso. E quer que eu confie em você por isso? Confie. E lembre-se. Eu já menti pra você fora de algum tipo de jogo, Kashima. Vou deixar o Rokuro dirigir hoje. Tudo bem, senhor Ionara? Claro, tudo bem por mim. Mas, Rokuro, tente não dizer mais do que você precisa. Quando eu já falei demais? Todo tempo? Quer em ordem cronológica ou alfabética? Eu acho que vou ter que forçar sua boca a fechar. Oh, tá tentando me manter quieto ou estamos falando de violência? As duas coisas. Estou dizendo que parece que você vai arrastar essa discussão. Relaxa, não sou o tipo de pessoa que faz desvio no caminho para o meu destino. Certo, vamos começar, Yoi. Ok. Agora vamos começar o julgamento. Levante, curve-se e sente. Ah, isso é legal. Isso é, geralmente é um privilégio da presidente da classe. Você já está saindo do assunto. Eu sei. Bem, como vítima, permita-me fazer o meu relatório primeiro. Yep. Assento número 12. Rokuro Yamakashi. Yamakagashi. Aqui está o meu relatório. Aquele dia eu fui direto para casa, relaxei e pensei nas coisas divertidas que faria no dia seguinte. Foi entender, claro, quando de repente minha cabeça começou a girar. E quando percebi, eu estava aqui, nessa sala de aula. E mesmo que eu tivesse colocado uma roupa confortável, estava usando meu uniforme aqui. E então, quando pensava comigo mesmo, o que aconteceu? Bem, aconteceu num piscar de olhos. Minhas entranhas estavam dizendo oi, e espreitando pelo meu estômago. Depois disso, eu só consegui pensar em uma coisa. Ah, eu tô morrendo. Yep, foi isso. Uma névoa negra cobria minha visão. A dor era secundária nesse ponto. Quando me percebi, saí do meu próprio corpo. Talvez vocês não entendam, mas nem eu sabia o que estava acontecendo. E eu que vivi isso. E aí eu vi. Meu cadáver mutilado. E a Yakashima de pé no fundo da sala de aula, olhando para ele exatamente como eu estava. Depois disso, meus sentidos foram desligados. Ficou tudo escuro. Quando acordei, estava na escola com Zero. Rokuro, pode repetir essa parte? Meu corpo mutilado? Não, depois disso. Kashima estava lá, olhando aquele cadáver comigo. Por que você não mencionou isso até agora?
Porque eu queria falar na frente de todos assim. Nas investigações é muito importante saber onde e quando as coisas são reveladas, certo? E como o programa policial sabe, você percebe o culpado até um penhasco e questiona ele lá. Essa sala de aula é o penhasco, Yoi. Mas pessoalmente prefiro chamar o pedacinho do inferno. Entendo. Você entende? Novo? Credo você, cara. Então, depois do relatório, as pessoas suspeitas podem oferecer declarações. Eu? Não lembro de nada disso. Tá bom, mas eu lembro. Certeza que era a Kashima? Bem, ela tinha um ar mais assustadoramente gelada que alguma vez já vi na Kashima. Mas o rosto, o cabelo, a altura tinha que ser a Kashima, sem dúvida. Eu? Kashima, acalme-se. Fique calmo e conte o máximo que conseguir se lembrar sobre o que você estava fazendo. Isso é tudo que você precisa fazer por mim agora. É, vamos lá. Ah, sim, entendido. Declaração. Assento número 1, Kashima Kebono. Dando a minha declaração. Eu, naquele dia, fui para casa sem fazer nenhum desvio. Em casa, fiz meu dever de casa, então as tarefas domésticas. Só faltava colocar em casa. Jantei, tomei banho e arrumei as coisas para o dia de amanhã e dormi. Acho que fui para campo por volta das 22 horas. E no dia seguinte, é como você já disse, Yonara. Vim para a escola depois da Yuki, e a Yuki tinha desmaiado. Entrei em contato com Ia. Ela veio imediatamente e trouxe você para nós. Só isso. Então seria impossível você me atacar? Parece que o Iakashi ataca quando perde o controle de si mesmo. Quando ele recupera seus sentidos. Bem, como você diz, ele perde o controle. O Iakashi não costuma conseguir se mover por um tempo depois de ficar furioso. Ah, entendo. Nesse caso, para fazer isso, ela precisaria de muito tempo. Supondo que tudo que o Kashima acabou de dizer é verdade, claro. Não estou mentindo. Minha última etapa é obter declarações adicionais. Se alguém tiver mais informação ou perguntas relacionadas ao que esses dois acabam de dizer, levante a mão. Toque no ouvido do aluno para falar com ele. Se ele tiver coisas importantes a dizer, você pode pedir por mais detalhes. Se ficar preso, selecione o ícone da interrogação. Ixi. Não sei quanto tempo, Eu tenho uma declaração sobre a Kashima. Sobre a Kashima, perguntar. Já que concordamos sair, me perguntei o que ela queria fazer. Então falei com ela por um aplicativo de chat no celular. Claro que não é nenhuma prova tangível, já que o tempo retrocedeu. Mas eu acho que conversamos por volta das 18 horas. Então foi bem antes de elas dormirem. Da Kashima dormir. E por volta das 21 horas, até demos uma confirmação final dos nossos planos. Parece que ele se comunicou com a Kashima naquele dia. E as horas são consistentes com a declaração da Kashima. Muito complicado para mim. Naquele dia, bem, eu não tive nenhum contato com aqueles dois. Tem uma declaração sobre Rokuro. Como nossas casas são próximas, sempre vamos e voltamos juntos da escola. E é verdade que ele foi direto para casa, afinal, não havia como saber quando poderia chover de novo. Aquele dia estava chovendo, né? Parece que já acompanhou o Rukuro para casa no dia em questão. Ainda assim, estou sem evidências na hora do ataque do Iakashi. As declarações adicionais de e do Zé devem ser úteis para mim. Agora a questão é qual declaração ficou lá quem? Tente selecionar alunos e conectar declarações.
Se escolher a declaração certa, você pode avançar e a discussão. Ah, bom. Eu desmaiei, então não lembro. Ah, então. Não tem fofoca gostosinhas dessa vez, então como tal? Conte com uma outra pessoa. Talvez você não entenda, mas nem eu sabia que eu estava acontecendo. Eu que vivi isso. E aí eu vi meu cadáver mutilado. E a cachema de pé no fundo da sala de aula, olhando para ele exatamente como eu estava. Depois disso, meus sentidos. Ah. Pois é, tá. Sinto que estou numa posição onde posso ligar algumas afirmações. Devo ligar outra declaração com a declaração do Rokuro? É, pensa um pouco mais. Bom, olha, tudo. Foi mal, senhor Inara. Lembrei daquilo de novo. Tem uma pergunta simples. A Madame Kashimi conversou com alguém em algum momento? Dependendo da hora, acredito que tal coisa pode preencher uma lacuna que permitir-lhe que ela cometesse o crime. Porém, infelizmente, não me importo com esse tipo de coisa. O que acha perguntar a alguém que pode ter falado com ela? Verdade, se houvesse alguém que conversou a Kashima naquela hora, isso daria um alibi. Quem pode ter conversado com a Kashima, é? Eu, naquele dia, fui para casa sem fazer nenhum desvio. Em casa, fiz meu dever de casa e então as tarefas domésticas. Jantei, tomei banho, tá? Mesma coisa. Sei que estou numa posição onde pode ligar algumas informações. Pensar mais um pouco. Desculpe, senhor Nari. Eu realmente não fiz nada naquele dia. Não posso ajudar. Eu sei. Estou curioso sobre a história onírica do Roku sobre a sua morte, mas não consigo explicar. Só o Roku realmente viu, afinal? Também parece que seria difícil fazer uma declaração afirmando essa história. Carlos está certo. Confirmar a declaração do Roku é provavelmente a tarefa mais difícil. Só tava ele, né? E o suposto aí, a caixa, né? Mas, verdade seja dita, ele é vítima. Se eu quiser fazer conexões, preciso de me concentrar na declaração da Kashima. Tá. Vamos ligar os Ah, aliás. Deu 23 minutos. Vamos deixar pro próximo episódio, né? Só pra. Só que criar um clima aqui, né? Porque deu 23 minutos aqui. Né? Só pra criar um suspense. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado dessa parte aqui, né? Tá? Eu tô doido pra saber quem é que é a caixa aqui. Bom, se vocês gostaram, cliquem em gostei. Se gostaram pra caramba, favorite e compartilhe nas redes sociais. Pra quem não é inscrito, se inscreva no meu canal pra ver a continuação de Ayakashi. Aliás, Ayakashi, Akashi e de outros jogos. Deixe seus comentários o que vocês estão achando e me segue nas redes sociais. Tá certo? Então, pessoal, fica com Deus e abração. Fui.